Welcome back from lunch. I don't know about you, but I'm a little sleepy because my tum-tum's all full of warm food. So I hope you got some coffee because we have a great talk up next for you all. The next talk is Roberto Francisco. He founded the online store Barbudos PT in 2015, and today he's going to talk about how he uses WooCommerce he's going to demonstrate how he uses WooCommerce to drive success in his online shop. He's also been a member of the WordPress community for like 15 years. So please give a warm welcome to Roberto. Clap. Então, a vista daqui é um bocadinho mais intimidatória. Não sei se vocês sabem. Eu hoje venho-vos falar um bocadinho de uma loja e-commerce que tem hoje 8 anos. E queria começar por agradecer o convite. Foi realmente inesperado. E espero que vos possa trazer aqui algum conteúdo e que isso melhore, de alguma forma, nem que seja um milímetro, a vossa percepção do lado de quem tem negócio. Okay? Normalmente as quotes vêm todas no fim, mas eu gostei tanto desta que decidi colocá-la logo no início. Porque o WordPress não serve só para blogs, não serve só para sites institucionais. O WordPress serve para lojas, com, obviamente, alguns add-ons, e para muitas outras soluções, mil e uma soluções. Eu conheci o WordPress lá por volta de 2006, 2007, o WooCommerce logo a seguir, e desde aí, mesmo olhando para outras soluções ao lado, não tenho vontade de mudar. Para mim, como dono de um negócio online, há duas coisas que são importantes. Uma, otimizar o meu tempo, delegando ou automatizando. E outra, a flexibilidade de adaptação. E por isso, tenho uma questão para vocês. A tua loja trabalha para ti ou és tu que trabalhas para ela? Para mim, é muito importante esta questão, porque a maior parte dos donos de negócio que eu conheço vivem afogados nas tarefas do dia-a-dia do e-commerce. E para mim deixou de fazer sentido isso logo no primeiro, segundo ano da loja, porque não faz sentido a loja depender de mim. A loja deve continuar a trabalhar e deve continuar a operar sem que o gestor tenha que se preocupar com isso. Tenha que se preocupar com o básico do básico. E porquê é que isto acontece? É preciso faturar, é preciso preparar o pedido, é preciso embalar e etiquetar, esperar pelo estafeta, enviar toda a informação ao cliente em relação ao envio, onde é que a encomenda está e toda essa informação. E posso partilhar convosco que no primeiro ano da loja, eu tirei 2 semanas antes do Natal e nesse Natal eu passei essas 2 semanas basicamente a embalar pedidos e a atender clientes. Para mim não faz qualquer sentido. Em todo o caso, há uma solução para isso. Este número que estão a ver aqui é a percentagem de um ano em que eu necessito para operar a loja online. Estamos a falar de 2 dias por ano, em termos de operação, que é aquilo que faz sentido na minha visão. Precisamos apenas, neste caso, toda a operação está automatizada. Precisamos apenas de manter stock e resolver alguma pontualidade fora do mapeamento que já foi feito. Eu tenho uma forma de pensar todo este processo, ou seja, de automatizar todos os processos de um e-commerce, em que eu verifico todas as tarefas que faço num dia ou numa semana, em relação à loja online, e depois aí faço a desconstrução para que consiga ganhar mais tempo, ou então delegando ou automatizando esse processo e que possa também, além de ganhar mais tempo para promover o negócio e ir à procura de novos fornecedores ou outras coisas que precisamos sempre de promover, que possamos também ganhar algum tempo a mais para a nossa família. Quem é que aqui já fez uma compra na Amazon? Ninguém? Boa. É excelente, não é? Às vezes acontece assim uma coisinha ou outra, mas a maior parte das vezes é uma experiência excelente. Eu lá atrás comecei a pensar como é que eu, num e-commerce mais pequeno, iria conseguir dar uma experiência à Amazon.
E isto estamos a falar de 2016, 2017. E a minha conclusão foi, eu sou só um, não tenho uma equipa como a Amazon, então vou ter que arranjar aqui uma forma de o fazer. E a forma foi automatizar processos. A loja funciona, digamos que 98% sozinha. Isto é fruto de uma automatização de processos ao longo destes anos todos. E sempre com o foco em melhorar a experiência do cliente. Quão bom é o cliente receber a notificação do estado da encomenda real? A encomenda não estar numa loja online, em processamento, e quando eu dou conta já tenho a encomenda à porta de casa. Ou seja, não houve aqui um processo de informação de tracking, não houve um processo de informação se há um atraso da encomenda, se há uma incidência na entrega. E quão bom é também, do lado da loja, ter este processo todo mapeado e automatizado, em que uma mudança de estado permite despoletar processos em apenas 2 segundos. Quão bom é o cliente ter toda a informação e haver uma comunicação contínua até à entrega da encomenda, de forma a que isto reduz imensamente o consumo de apoio ao cliente e que permite-me, a mim, focar em alavancar o negócio. Isto tudo é possível e muito mais, e o objetivo é sempre melhorar a experiência do cliente, que é isso que, de certa forma, a Amazon, bem ou mal, em termos, noutros campos, acaba por trazer, que é uma experiência de venda, uma experiência de transação comercial, muito mais interessante para o cliente final. Este é um investimento que me permite que isto tudo aconteça com os tais 2 dias de investidos na operação da loja online. Partilho convosco uma lista de algumas automações interessantes que eu acho que eu considero que devem ser aplicadas no e-commerce. Estamos a falar de comunicação, faturação, estados das encomendas e comunicações todas antes do cliente sequer perguntar. Okay? Stock em tempo real, acompanhamento automático das entregas. Aqui estamos a falar se a encomenda entrou em incidência. Não é preciso o cliente nos contactar, somos nós que proativamente já enviámos a informação toda ao cliente, ele consegue tratar diretamente com a transportadora. Atualização de preços e produtos, descontos em lote, por exemplo, sei lá, uma loja com 1.500 produtos. Atualizar, aplicar 10% de desconto diretamente numa loja, se calhar é um bocadinho mais complexo de fazer à mão. Então, todo esse processo é facilmente replicado em 5 minutos. Comunicação de encomendas ao 3PL, neste caso, quem não sabe o que é um 3PL, trata-se de um armazém que trata de todas as vossas encomendas. Apenas precisam de lhes comunicar as encomendas e todo o processo daí para a frente é parte do trabalho deles. Redes sociais, por exemplo, há uma automação que é bastante interessante, que já testei, que é nós recebemos feedback nas nossas lojas, não é? E esse feedback, como é óbvio, é importante para quem vai à nossa loja, para perceber se o produto é bom, se não é bom, se as outras pessoas estão satisfeitas ou não, mas também é interessante para nós publicarmos nas redes sociais. E facilmente é fácil montar uma automação em que esse feedback é colocado dentro de uma imagem, já pré-definida como uma template, e vai diretamente para as redes sociais. Ou seja, temos aqui um processo todo mapeado e todo automatizado e que não é necessário a nossa intervenção. Plantar árvores sem sair de casa. Quem comprar na loja sabe que há uma árvore que é plantada por cada encomenda que sai. E essa árvore tem um nome que está associada ao cliente. Isto tudo com uma automação. Obviamente eu não vou sair de casa com a sachola às costas e vou ao pinhal plantar uma árvore. E todas as tarefas repetitivas e chatas que existem num e-commerce, numa empresa, etc. De forma simples e resumida, estas são 3 soluções que eu uso hoje em dia para automatizar a maior parte da loja online. Okay? Vamos a falar do Automate2, que nos permite trocar as comunicações padrão do e-commerce por comunicações muito mais ricas em informação. Eu consigo enviar, por exemplo, calcular em background, qual será o tempo de entrega da encomenda, estimar, e enviar essa informação para o cliente. Eu consigo, consoante os passos que a encomenda passa dentro da loja e depois de sair da loja, informar o cliente qual é o estado. O
Quem encomenda está em distribuição? Quem encomenda teve uma incidência? Quem encomenda está entregue? E a partir daí começar um loop de pedido de feedback daquilo que o cliente comprou. Webhooks e REST API do WooCommerce permite-nos também, além de receber informação externa, enviar informação para fora. Permite-nos automatizar vários processos, ou seja, se eu mudo o estado de uma encomenda, por exemplo, despoletar um processo num outro software. É muito fácil de fazer isso com e-books. Aqui, este plugin, para mim, traz uma vantagem muito, muito grande no WooCommerce, porque o WooCommerce tem estados muito pré-definidos, ok? E para mim não fazia sentido, da forma como nós vendemos em Portugal, ter só aqueles estados. Posso-vos dizer que, se calhar, a minha loja tem 3 vezes mais estados do que o WooCommerce tem de base, porque eu quero dar esta informação ao cliente ao longo de todo o processo. A incidência, por exemplo, é um estado dentro da loja que despolta toda uma informação necessária para o cliente, e este plugin permite fazer isso mesmo. Make.com é mais ou menos onde quase toda a magia acontece, porque é onde eu centralizo todas estas, ou a maior parte destas automações, comunicando com APIs externas, além do WooCommerce, além de toda a parafernália de software que nós conseguimos, que nós aportamos dentro de um e-commerce. Por isso, perdoem-me os programadores, mas eu sou um dono de negócio, com a imaginação QB, e não sou programador, portanto, eu tenho que arranjar outras soluções para chegar ao meu objetivo. Vou partilhar convosco dois exemplos de automações que nos tiram uma carga enorme de trabalho. Okay? Eu conheço pessoas que enviam SMS à mão para todos os clientes. 2, 3, 4, pedir para pagar novamente, ou para pagar porque esqueceu, avisar que a encomenda vai a caminho, informar o tracking, etc. E, para mim, isto foi das coisas que mais me fez o clique para esta automatização de processos. Há muitas lojas hoje em dia que comunicam por SMS, mas não é uma comunicação que eu acho efetiva, porque a maior parte das vezes comunicam apenas promoções. O SMS serve para comunicar o estado de encomenda, por exemplo, serve para comunicar que a encomenda está em distribuição, como já tinha referido há pouco, mas também serve para, quando a encomenda é entregue, pedir feedback para interagir com o cliente. Eu vou-vos mostrar aqui as interações também. A taxa de abertura é muito maior. É muito maior do que qualquer outro meio de comunicação. E eu acho que vale a pena testarem. Como podem ver aqui, são algumas interações por SMS. Tenho clientes que respondem quase a todas as SMS com obrigado. Outros vão interagindo, outros agradecem. E é uma forma também de começar a comunicar com o cliente e a ouvir o cliente. Por isso, testem fazer este tipo de automação em que comunicam com o cliente por outras vias. Experimentem WhatsApp, Telegram, sinais de fumo, onde a vossa audiência estiver. Okay? Aqui mais um exemplo que a mim me faz alguma confusão, que é... há lojas online onde eu compro que terminam a sua relação com o cliente no momento em que o cliente paga. Isto, para mim, está completamente errado. Para mim, a relação efetiva começa com o cliente quando a encomenda chega, que é quando eu começo a ter uma ligação efetiva com o cliente, porque até lá, se o cliente está a comprar a primeira vez, se calhar até está desconfiado se o produto vai chegar ou não. E é aí que eu posso começar a perceber o que é que correu mal e o que é que posso melhorar, o que é que eu posso... ajudar o cliente a entender o produto, por exemplo, pedir feedback, se correu tudo bem, se está a gostar do produto, e criar aqui depois um loop de feedback, ou seja, começar a enviar mensagens periódicas, a pedir feedback, perceber toda a mecânica e melhorar o processo todo a partir daí. Em 2011, eu vi um filme, e acho que fiquei um bocadinho traumatizado. O filme chama-se In Time, e basicamente mostra-nos o quanto o tempo é escasso, o quanto pode servir de moeda de troca e que devemos gerir o tempo de uma forma mais eficaz. Na realidade, temos todos as mesmas 24 horas. Só depende de nós e o que nos vai diferenciar é como é que aplicamos essas 24 horas. E eu prefiro, por exemplo, investir
10 horas a fazer uma automação que me vai poupar uma hora por dia, em 365 dias, e vou ganhar muito mais tempo para outros projetos, ou para o projeto que estamos aqui a falar, e também para a minha família. Por isso, analisem os vossos processos, que é relativamente simples de o fazer, percebam o que é que podem automatizar ou não, e vão ver que vão ficar surpreendentes com aquilo que fazem todos os dias. Antes de terminar, eu queria agradecer e queria mostrar aqui que realmente esta comunidade e o WordPress e tudo isto só acontece porque há muita gente a contribuir gratuitamente, o seu tempo, o seu conhecimento, e eu acho importante também tentarmos devolver à comunidade. Eu vou citar aqui um exemplo que aconteceu comigo. Eu necessitei de desenvolver um plugin especificamente para uma necessidade que tínhamos na altura na loja e fui à procura de um programador, que está aqui nesta sala, e no fim o programador diz-me: "Epá, olha, não queres disponibilizar o plugin à comunidade?" Pá, fizemos o nosso acordo, o plugin foi disponibilizado no WordPress.org gratuitamente e, para mim, isto é uma forma, como o meu negócio não depende deste plugin, ok? Eu não estou a vender o plugin, para mim foi uma forma excelente de poder devolver à comunidade. E eu acho que tivemos aqui o dia da contribuição, não foi? Toda a gente, ou muitas pessoas, estiveram aqui a contribuir. Eu acho que esta é uma outra forma também de o fazer. Eu acho bastante importante que o façam, porque não há almoço grátis. Às vezes pensamos que sim, mas não, porque alguém teve que trabalhar, alguém teve que pôr suor neste projeto para que nós tivéssemos um motor, um coração enorme que potencia os nossos projetos. E estamos a falar de e-commerce, como podíamos estar a falar de outro tipo de projeto. Pronto, e é isto. Se quiserem descarregar a apresentação, estão à vontade. Como é normal, em casa de ferreiro, espeto de pau, não vale a pena ir ao site, porque não está lá nada. Mas podem me encontrar no LinkedIn com facilidade. Estejam à vontade, podemos sempre trocar umas bolas. E é isto que eu tenho para vos apresentar. Muito obrigada, Roberto. Temos tempo para só uma pergunta. Just one question, we have time. One question. Oh, wow, boa. Sim, eu falo. One question? One question. I'll come to you. I have a microphone. Uma pergunta. Roberto, olá. Obrigado pela apresentação. Gostaria de saber qual é a loja e qual é o plugin já agora. O plugin, vou começar pelo plugin, foi desenvolvido o plugin para integrar com a Vasp Kios, que na altura era aqui uma... É um concorrente do DPD Pickup, okay, que são pontos de recolha, e que não havia forma de, na loja online, selecionar o ponto de recolha. Então foi desenvolvido esse plugin, em que mostra o mapa, mostra as localizações mais próximas da morada do cliente, e o cliente consegue selecionar e a encomenda segue para... seguia na altura para a Vasco, entretanto a loja já não trabalha com o Vasco, mas não importa. E então foi esse o desenvolvimento que foi feito. A loja chama-se barbudos.pt. Barbudos.pt. Pá, né? Okay. Thank you so much. A big thank you to you, Roberto. We have a gift for you to thank you for your contribution. I don't have it physically with me, but I will find you and make sure that you can take it home with you. Okay, a big round of applause. Thank you, everyone.